Você lembra do mapa de CZ do Halloween do COD 5, né? Lembro do mapa de CZ de Halloween do COD 5. Era uma vila, várias casas, e a gente tocava lá for Tricks and Treats e vinha o que tinha. Não, ó, quem mandou esse mapa foi Iago Sbrolio, eu dou nome, porque se quem quiser xingar, xingar ele direto. Ele disse o seguinte: o mapa é humilde, mas é muito bonito, bem feito e tem umas paradas legais. Eu já tô hypando o mapa falando que é super foda e que o Sonato xinga ele. Entendeu? Entendi. E ó, quem estiver acompanhando o vídeo, tem um recado pra vocês que é o seguinte: o japonês de vez em quando vai dar uma estaladinha a lá Mac lixo na voz. Mas no tá geral, ainda, de vez em quando dá uma estaladinha, mas some rápido. Então vai ficar essa osciladazinha aí. Tá. E eu já gostei do visual do mapa, só achei ele escuro pra caralho. É bem escuro mesmo, mas é mas bonito. É bem bonito, cuzão. Olha, olha o céu. Olha os relâmpagos e trovões, vagabundo. Não vi relâmpagos, só escutei os trovões. Eu vi, deu uma piscadona. Ó, tem uma fonte aqui e uma abóbora aqui, ó. Nossa, eu tô com a impressão de que eu tô com o V5 ativado, mano. Eu tô achando estranho também. Eu já também. Vi esse mapa em algum lugar. Mas olha só, umas caveirinhas com cabeça de abóbora. Ah, não, tem zumbi normal também. Você viu que tem umas caveirinhas com cabeça de abóbora? Eu vi que tem as caveirinhas. Calma, é fortinha até, hein? Ah, é? Eu nem sei. Né? E aqui, tem uma abóbora aqui piscando. Tem uma no chão aqui também, ó, ela surgindo. Ela é... Tem que alimentar, a gente tem que alimentar ela? Deve ser, porque ela tem tava várias, brilhando. Ó, tem uma terceira lá, ó. Uhum. Eita, o jogo travou. Eita, cara, tem que colocar a tela do jogo na live, não coloquei, caramba. Nossa, aí NA Streamer. Ih, vacilou demais. Perdão. Olha lá, ó, ficou a cabeça de abóbora. Acho que é quando ela bate em você que ela viu a cabeça de abóbora? Não, não, já tem, só ela... já tem. É um que já tem, ela tem que alimentar mesmo, tô alimentando daqui, ó. Ai, vou morrer. Fudeu, tô chegando, não consegui chegar. Pronto, coloquei. Ih, esses caras que começam a viciar em Fortnite e esquecem como é que joga CZ, né? Esquece. Consegue reviver aí? Aham. É, a arma é forte mesmo, mano. Pistoleb é forte mesmo. Caralho, eu peguei o Zombie Blood aqui, dura pra cacete, mano. Ó, you must complete the pumpkin challenge to escape this hell. Então a gente tem que fazer o challenge do pumpkin pra dar uma escapada. Entendi. Viu? Traduzi bem, hein? Dar uma escapada é ótimo. Item, boys! Tem alguma coisa estranha. Que susto! Cadê? Alguma coisa veio voando e me bateu e eu fiquei stunado, velho. É, acabou bem na hora isso aqui. Tem um Max Samuzinho aqui. Mano, quase construiu uma parede aqui, ó. Parece ser forte mesmo. A pistolinha é forte pra caralho. Tá matando no tiro ainda, round 3. Essa baúra daí... Aí, vou cair. Ui, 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 ai, ai, ai. Ainda tá. Boa, boa, boa. Você já alimentou? Ah, ela tá crescendo. Tá crescendo. Tá... Ela tá gigante aqui, é verdade. Nossa, vagabundo. Tá igual a Paula Colono. Parece a cabeça grandinha mesmo. Mas tá maior. Tá maior, ai, porra. Ai. Pirata, chega perto daquela abóbora ali aí, que tá aí atrás de você. Vê se você toma uma stunada aí. Ai, caralho, quase caí aqui. Calma aí. Essa aqui? Não, era lá no muro lá. Eu tomei uma stunada quando eu cheguei lá perto. Eita, mas virou caos aqui. É. Eu já vi um lado aqui. Nossa, a abóbora vai explodir, viado. Tá muito grande. Tá muito grande. Ó, aqui dropou um carro inteiro aqui na outra. Aqui dropou o Max Sam, o Double Max Points. Mesmo, pega aí, boa. Pô, pega lá, dropou um bagulho aí. É uma arma. Ah, você pegou a arma? Eu achei que tinha pego. Peguei. Eu passei por cima, mas eu não interagi. Falta lá do fundo lá, ó. Traz pra cá o zumbi. Como é que você comprou essa arma? Eu comprei, dropou agora. Dropou da abóbora. Dropou? É. Ah. Essa aqui tá pequenininha. Nossa, deu uma travadinha aqui, mano. Aqui, foi uma abóbora dessa aqui que eu cheguei perto e ela me stunou, mano. Veio uma não parada. Foi o tapa de um zumbi com cabeça de abóbora, não? Não sei, cara. Porque eu vi saindo daí uma parada. Meio que... Eu tenho a impressão que eu tomei. Um fantasminha, sei lá. Ó, aqui cuspindo fogo. Foi isso, ó. Ah, foi isso que me stunou, mano.
Pode crer. Vocês acharam a arma na parede, velho? Umas portinhas, né? É, eu abri aqui pra trás, aqui, ó. É que talvez tenha sido uma má ideia, porque a gente tem que alimentar ali, mas já foi. É que tem a caixa. Aí a gente volta e alimenta. Eu preciso de uma arma, mano. É, ó, não precisa ligar energia, pelo visto. Dá aí, pirata. Tem mais uma abóbora pra alimentar aqui, ó. Foi boa ideia assim. Eu vou girar aqui, eu alimento essa primeira aqui. Vou girar aqui, eu essa tenho essa primeira, arma, como assim? A última, você quer dizer? Alimento, sim. Opa. Bom, aguenta aí, vou esperar os zumbis virem pra cá, eu não tenho arma pra fazer nada. Pode vir direto, não tem mais ninguém aqui, só chegar. Tá, deixa eu só chegar aqui. Vou aí. Torce pra dar tempo, porque senão... Vai dar tempo, vou pegar os zumbis aqui pra mim. Show. Tem dois ainda aí. Eita, eles estão rápidos, mano. Ah, meu cu, que medo! Deu bom. Ó, peguei o Quick Revive pra evitar merdas. Nossa, tô apertando o E pra interagir, velho. Pega o Zumba, tá quase que cai. Pega esse Insta aí, ó. Nossa, essa abóbora aqui já tá quase alimentada. Já, velho. Sim, eu matei tudo ali, ó. Já foi até. É, eles estão muito rápidos, os zumbis, inclusive. Caiu outra Death Machine ou é drop da abóbora? É da abóbora esse. Pô, eu vou até comprar um stamina up aqui. Vamos salvar um zumbi esse round. Calma aí, deixa eu comprar uma caixa aqui. Salva aí, acabou aqui, tá contigo. Tá, tô com um aqui, veio outro está aqui, eu acho que esse aqui é o porra, último. Porra, model é triste, né, velho? Mano, peguei meu PPCH, tá de boa. Peguei Lil Wayne aqui, quem é Lil Wayne? Monkey Bomb. Vou abrir essa próxima porta aqui. Monkey Bomb agora. Olha o Jugger aqui, ó, o Jugger tá aqui. Peguei a Lil Wayne e troquei pela Monkey Bomb. Monkey Bomb melhor? Não, pior que não. Ah, então já era, já fiz a merda. Olha o Jugger. Ah, agora eu não tenho aqui ponto também. Do Jugger. O mapa é bonito, ele é bem simplesão mesmo. Olha ali, mano, a igreja, olha a pintura. Ó, tem um Bowie Knife ali. A vidraça? Aqui no canto. Que maneiro. Ele aparenta ser redondo, igual aquele outro lá, só que muito maior, tá vendo? Tipo, olha, ele é gigantescamente redondo. Redondo? Ele é um quadradão. É, quadrado, ele é circular, isso que eu quis dizer. Só que muito maior, né? Tem uma estátua de um anjo ali, viado. Nossa, tem muita abóbora pra alimentar aqui pros meios aqui, ó. Tem muita abóbora. Olha o Pack-a-Punch aqui, ó. Outra aqui. Aonde? Pack-a-Punch é bem no centro. Tem umas lápides meio estranhas também, suspeitas. É, cara, vamos alimentar as abóboras e vamos depois procurar o resto. Ali a abóbora a gente sabe o que tem que fazer. Tem vários clear the birds alternativos aqui, ó. Ué, daqui como é que brincar. Você foi parar aí? Vim aqui pro meio aqui, ó, de frente pro Jugger. Não, tem porta ali, ó, pra abrir. É ali que tá o... Tem porta aqui abrir, também. Essa aí da frente dá pra abrir, 2500. Que chiclete, né? Ah, tu veio por aqui, ó. Bota o fé. Eu não quero sair agora, não. Meu Deus, tô todo confuso nos comandos aqui. Ué, aqui é pra ligar o mapa? Ou não abre? Não é parece pra brincar, abrir. É, abre sim, aqui pra mim abre. Aqui não abre, só abre por esse lado aí. Pode crer. Botei model na parede, pegar na caixa dá até tristeza, viu? Esse negócio brilhando aqui. Ah, chiclete. Fiquei preso, vou matar, matei. Beleza. Tá, então vamos alimentar as abóboras da vida. Daqui você chegou a terminar? Acho. Terminei. Terminou? Então é que vou seguir aqui o dela. Tá lá ainda, acho que não, né? Não, sumiu. Vamos seguir aqui o... Ah, tem pelo menos mais 5 abóboras. Tem uma aqui, ó. Vai pra lá, vai mais pra lá, cada um para em uma, que a gente pode se pular. Ai, vou cair, caralho! Cuidado, velho. Os homens estão correndo bem rápido. Não, são bem rápidos esse mapa. Esse daqui vai ajudar. Caralho, um pouquinho. De novo eu peguei o drop da abóbora Blood, mano. Pumpkin Blood. Comprar o Jane logo? Nossa, acostumado com Fortnite, mal parou de carregar, eu já tava querendo atirar. Tomei no cu. Tem que esperar a animação terminar. Opa. Pelo menos alimenta de longinho até. É. Acabou isso aqui, ó. E não reseta. Descobri.
Eu tô, vou te falar a verdade, tô achando que só tem isso de easter egg. Ó, terminou daqui, perk extra. Oh, nossa, tá aqui uma Monkey Bomb que eu juro que eu não sei como. Eu apertei um botão, acho que tá no E a minha Monkey Bomb. Teve uma arma aqui pra mim. HG40. Eu acho que tá no E a minha Monkey Bomb, velho. Eu fui interagir com a garrafinha e apertei E. Cadê? Eu terminei lá. Aqui é pra alimentar? Não, é que cospe fogo, né? Tem uma aqui ainda, né? Tem uma aqui. Eu vou nessa aqui do teu lado aqui. Que é isso? Dogs. Pô, mas rolou um fala... Caralho! É um dog... É um bicho do inferno! Ah, é, eu não vi ainda. Caralho! E olha lá. Ei, a bomba meu boi 2.0, vagabundo. 2.8 esse aí. Caralho! Olha, tem um anjo fazendo raia burro aqui, gente. Ele alimenta também, hein? Fica perto de uma pumpkin. Eu tô perto. Menino também, mas agora que eu vi. Será que esse mapa clareia em algum momento ou ele vai ficar sempre escurão assim? Acho que é sempre assim, velho. Não tem energia pra ligar? Acabou? Ainda não. Não, fez um barulhão estranho. Ah, é o pirata que tá matando no spawn, aí faz barulho diferente. É burralado. Mas tá grandinho o round, hein? Grandinho o round. Onde é que tá o Jugger mesmo? Ele não tá quente, pô. Lá onde você... É, vou pegar, já achei, já achei. Olha o meu W falhando. Ué, eu tô com o Widow's Line, mano. Eu tô com o Widow's Line. Ai, meu boi! Caralho, viado! Fui atacado por muitos bois, eles dão dano muito rápido. Ah, não acredito que eu perdi o Jugger. Você ganhou qual perk, pirata? Eu ganhei o Windows. Caralho, ainda perdi o perk que vocês ganharam. Aqui, ó. É, o abóbora Blood. Ah, é igual o Zombie Blood? Eu ganhei umas 3 vezes, é igualzinho. Então eu roubei no pirata. Não roubou, não. Caralho, você pegou? Olha aí, tá aí. Vai tomar no cu. Tu passou direto, mano. Eu passei por baixo, mané. Que cozice. Bacana, mano, o pior é que eu caí logo depois que vocês ganharam o perk grátis, então eu perdi o perk grátis também. Não, o perk já tinha um tempão já. Você perdeu, mas não foi logo depois não, mas já tinha um tempinho. Então eu não tinha visto mesmo. Foi de uma abóbora que eu tinha terminado há um tempo. Inclusive daqui já tá quase terminando. Ó, terminou mais um perk extra aí, ó. Electric Cherry. Dá pra abrir aqui, pirata? Dá, 1250. Tá, vou procurar mais abóbora, com certeza vai ter, né? Eu tô alimentando mais um. E não, aqui, não, né? Não, linkou mapa, linkou mapa. Já era o final. Talvez que seja a última, então. Já era o final. Essa do pirata aí deve ser a última. Peguei essa mesmo, cedo mesmo, só pra roubar, entendeu? Eu tô alimentando uma aqui. Double tap, vocês viram? Essa aqui deve tá faltando uma ou duas, um ou dois homens aqui pra terminar. Você viu o pirata double tap? Não vi. Eu acho que ele deve estar ali pra dentro do mapa. Ó, vou pegar o Speed Call, então. Nossa, fica um barulho estranho quando a gente tá nesse Zombie Blood, velho. É um climão de suspense barra terror barra medo. Quase que eu faço merda. Ó, terminei mais uma aqui, deu um Max Demo. Eu terminei aqui, deu um farceio. Bom, não fez barulho nenhum, então deve estar faltando ainda. Acendeu uma vela aqui, eu já tinha, já tinha. Eu peguei o farceio. Deve ter pra dentro do mapa aí, mano. Tenta salvar um. Tem... Ah, não, tem um lugar aqui, eu acho. Tenta salvar um zumbi. Milhões ainda. Comigo não tem nenhum. Tem um aqui, tenta fazer um crawler. Ah, eu tô de electric, de electric não. Ah, eu tô de electric aqui, porque não tem arma. Ah, bom, bom, fiz um crawler, fiz um crawler. Eu não tenho dinheiro. Caralho, quase morri, mano. Fui parar pra abrir uma porta e eu não tinha dinheiro. Aqui, ó. Tem um aqui que vocês deixaram passar, mano.
Entre o Jugger e o... Quase na frente do Staminop aqui, ó. Bom, vou levar meus zombies pra aí, então. Eu tenho mais esses dois. Ah, abriu uma porta ali um e aqui é reganhado. Olha que vacilo. Tava com um monte de zumbi aqui perto, matei. Eu peguei a punch. Ah, aqui eu não tinha visto mesmo, só olhei pro meio da rua. Ah, aí aqui deve abre essa porta punch. De 2.500, eu vou abrir aqui. Inclusive é, então, tem um Electro Cherry aí dentro. Calma, não deixa os zumbis virem aqui, pelo amor de Deus. Eita, tem um espelho aqui, viado.